Tá gostando? Mano, tá vendo essas ideias, mano? Tá vendo? Tipo, mente abusada? Não, né? Não. Abusada, mente. Abusada, mente. Go, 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 go. Só que a profissão das minas é... Abusadamente ela vai batendo, bum, bum, ela vai sentando, bum, bum, ela vai quicando, bum, bum, bum. Abusadamente ela vem batendo, bum, bum, ela vem quicando, bum, bum, ela vem tremendo, bum, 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 bum. E a partir desse momento, tá caindo, bum, bum. E a partir desse momento...